Não, não. Não me deixa relaxada de todo. Deixa. Deu logo sinal. Não, isto não me faz bem. Eu quero que esta senhora faleça agora. Olá. Você também não consegue compreender porque é que os vídeos da ASMR de pessoas a comer coisas ao microfone relaxam a cabeça de toda a gente, menos a sua? Eu tenho exatamente o mesmo problema, mas felizmente descobri a solução e vou partilhá-la consigo, por isso convido-o a vir comigo nesta aventura. A solução é simples. Para relaxarmos, só temos que ouvir durante uma hora barulhos que nos deixem loucos, loucos de enervamento e depois que parem. E então decidimos criar uma playlist para todos nós. Temos para si nesta lista vários êxitos, como uma hora de alguém a pigarrear intensamente no cinema, precisamente naquela parte do filme. Isto para chamar a atenção para ela própria. Também temos uma hora de alguém que sabe perfeitamente que não tem sentido de humor, mas que tenta disfarçar há anos com um riso bastante falso. E claro, não podia faltar uma hora de alguém muito ingênuo a proferir frases como: ele disse que tinha o Tinder apenas para ver se eu lá estava. Ele disse que tinha o Tinder apenas para ver se eu lá estava. Ele disse que tinha o Tinder apenas para ver se eu lá estava. Ele disse que tinha o Tinder apenas para ver se eu lá estava. Uma hora. Ele disse que tinha o Tinder. Eu já estou aqui relaxadinha. Só falta você. Ligue já! Já não, deixa-me só acabar de gravar isto, é num instante. Dê 5 minutos, é domingo, segunda. Em breve, liga em breve para o número que está aqui por baixo no ecrã.